pelo segundo gol, que houve um segundo mordão. E não quer ser chato, nem maçador. Temos aqui duas salas e eu vou aqui só um minuto. Só uma questão que eu quero é simplesmente agradecer a toda a gente que está aqui. Fizeram uma coisa que era para ter sido no dia 1 de junho. Toda a gente está aqui presente, eu acho que sabe, porque é a razão que temos aqui os reunidos. Principalmente agradecer às duas ganaderias. Não tem preferência, porque isto aqui não há preferências nenhumas de ganaderias. Há aqui um amizade. Não há aqui, nem do partido, nem do outro. Por isso, agradeço a toda a gente, de fundo de coração. Não há aqui ninguém específico para agradecer. Chegaram hoje, mas ainda hoje, chegaram ainda, quero agradecer ainda mais, chegaram um consenso entre eles, que o sorteio tinha sido para uns, primeiro e outros para o segundo, e chegaram hoje um consenso que trocaram. Por isso, cada vez mais, agradeço, vida amizade, porque aqui não há partidos. Há simplesmente um grupo de amigos, como tem um restaurante, tem a porta aberta para toda a gente, como eles têm uma ganaderia aberta para toda a gente. E obrigado a todos. Thank you.
essa malta, não. Só tenho mais uma palavra a dizer. Agradecer mais uma vez, não tem palavras, tanto uma parte como outra que dias para ficar um de cada lado. Ao João, que está a representar que é o grande ser humano. Está aqui ao meu lado esquerdo da mesma forma. Mais uma vez, obrigado pela consideração e para terem respeitado a decisão e terem colaborado comigo para não impingirem mais que aquilo que era para ter sido feito. Por isso, mais uma vez, obrigado a todos. E hoje eu vim agir a terceira. Continua a ser a merda. Obrigado a todos.